Você não se parece em nada com o outro Takeda. Outro Takeda? Que outro Takeda? Kitana congelou o progresso da sua rebelião. É o que parece aos desapercebidos. Condena tanto, por que não me mata? Seria o primeiro passo no caminho para as trevas. Quando os Lin Kuei forem soberanos... Este dia não vai chegar, Bi-Han.
Cybot wins. A Milena devia eliminar e não proteger vocês. Quem de nós é um monstro? O caos é uma arma, não um fim. É pra quem acredita de verdade. Estou surpreso por ainda estar livre. Você não deveria. Também recobrei as memórias.
Minha transformação em um ser do caos. Minha derrota para o Havoc Titã. E meu fracasso no confronto contra Liu Kang. Sector ficou obcecada em encontrar uma maneira de livrar a minha alma da corrupção do Havoc Titã. Ela ficou chocada quando pedi para que não fizesse nada. Infundir a minha alma com o caos não me prejudicou, me aperfeiçoou. Ao aceitar o acaso e a aleatoriedade, eu acessei vários poderes novos. Meu combate é menos previsível, mais formidável e radicalmente mais letal. O Havoc Titã me deu esses dons para fomentar o caos dele. Contudo, vou usá-los para lutar pelos Lin Kuei. Liu Kang, o Shaolin, meu irmão e seu clã vão se render ao terror quando confrontados pela minha perfeição.